O curso de capacitação dos recenseadores acontece na sede do ITEC. São esses profissionais que coletarão os dados da população para o Censo 2022, a única pesquisa que vai em todos os domicílios do país e reflete a realidade brasileira, com amplitude e precisão. Os resultados contribuem para tomadas de decisão por parte do governo sobre serviços básicos à população, como números de postos de saúde, escola, emprego, entre outros, além de também subsidiar os investimentos da iniciativa privada. É, ele vai, que é a pesquisa do censo, é uma pesquisa domiciliar, né? Eles vão fazer a pesquisa em domicílio e vai visitar todos os domicílios. E aí, tem todo o questionário. Tem questionário da amostra, aí tem uma especificidade. Estão fazendo treinamento para isso. Para poder chegar em cada domicílio e fazer toda a verificação do que está ocorrendo na sociedade no dia 31 de agosto, às zero hora, né? À meia-noite, no dia 1 de agosto, que é a, o ponto de referência, a data de referência que a gente fala. Que conta dali para trás, do caso. e Porque para pegar a informação que é um retrato, como se fosse tirado à meia-noite. Do dia 31. Isso no Brasil inteiro para as informações não ter divergências. Vai ser nível de, de idade, educação, questão de pessoas, sexo feminino, masculino, nas, nascidos, tudo no geral. É, o questionário é bem completo. Apenas um morador da casa responde por todo o domicílio. O questionário leva em média 15 minutos para ser respondido. Todos os recenseadores vão estar muito bem identificados, vão estar uniformizados. Vai ter, a gente está contando com o apoio da Prefeitura aqui em Andradas e em todos os municípios. Vai ter uma página no site da Prefeitura colocando o nome dos recenseadores, porque a gente sabe que a população está um pouco né, cismada. E a supervisão, e aqui o posto de coleta vai estar também disponível para quem tiver dúvidas ligar aqui para a gente, para tirar e essas coisas todas. crachá tem o 0800 para poder. Entrar no site, respondendo o IBGE, essas coisas todas. Todas as informações são confidenciais e protegidas em sigilo. Porque muitas pessoas pensam assim: ah, vou fornecer os meus, meus dados. Não, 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 não. O sigilo é garantido por lei, né? o sigilo da, da informação. As pessoas vão estar prestando a informação, a gente pede para que seja o mais fidedigno possível, porque ninguém tem acesso à informação depois de tratada. O recenseador é lógico, ele vai estar ali com a informação, mas ele saiu da residência da pessoa, acabou, transmitiu, cai no sistema, não tem mais. O informante, no final da entrevista, o recenseador vai pedir para esse informante o um CPF e a gente sabe que as pessoas têm muita gente cismada. Ah, mas meu CPF para quê? É uma questão de fiscalização do próprio serviço nosso, para saber que aquela pessoa é sigiloso, esse é CPF não tem perigo de saída do IBGE de maneira alguma, para poder saber quem é aquela pessoa que prestou as informações, porque aí eu, eu posso ir lá, eu mesmo pessoalmente, às vezes, no grado de supervisão, outras pessoas responsáveis da gente na questão da supervisão, para estar tá verificando se o trabalho está sendo bem feito, se o trabalho está sendo responsável, se a pessoa tem alguma reclamação. Porque são muitas pessoas trabalhando com a gente, então a gente tem que estar de olho nessa supervisão. Os recenseadores que estão se capacitando para a coleta de dados sabem da importância desse trabalho e esperam que a comunidade os receba bem. Ah, é super importante né? a gente coletar as informações para poder proporcionar um serviço de saneamento básico, educação, proporcionar um, é, um atendimento melhor para a saúde, para a população. Acho super importante. Foi prorrogado por conta da pandemia e agora a gente está recebendo todo um treinamento para que seja para que a população seja atendida da melhor maneira possível e com toda a segurança. Para mim é muito gratificante, porque eu tenho certeza que eu vou estar ajudando a população futuramente, porque o censo é muito importante para a população, não é só para saber a vida deles, mas para saber como que eles vivem, tudo, porque para ajudar as prefeituras, o governo, a melhorar a vida de cada um que está faltando, que escola, creche, trabalho, tudo isso, o censo é prioritário. Prioridade do censo, mostrar para as políticas públicas como está a população. A gente pede para a sociedade para que receba bem o recenseador e que preste as informações da melhor maneira possível, para poder esse retrato, esse trabalho, ser um trabalho muito bem feito. É a nossa expectativa, né? Eu sei que tem a questão da segurança, mas a gente tem todo o respaldo do IBGE por trás. Tem como você, ou cada morador se certificar de que ele está falando com o recenseador é, credenciado do IBGE direitinho. É, a pesquisa é uma forma de estar de tá proporcionando uma experiência bem legal para o morador, então acho que vale a pena.